Fala galera, beleza? Adivinha o que eu vou jogar hoje? 99 noites! Eu só tô com 35 dias, gente. Hoje eu vou estar com esses caras de muitas noites aqui. Não sei. Gente, bora tentar zerar hoje. Sai. Tem que vir, né, gente? Cadê minha bolinha? Ah, tá. Eita, gente. Desculpe. Tem gente boa aqui. Gente, tem um cara de 73 noites aqui. Foi, gente. Foi. Ui, gente. Camper classe equipada. Gente, nós já estamos cortando madeira para upar a fogueira. Gente, alguém já upou a fogueira. Gente, quem não sabe, outro dia eu vou estar jogando na minha conta que eu tô com a classe de melhorar os baús. Gente, e pra quem não sabe, a classe de melhorar os baús, a cada 5 dias, você muda de item. Pra quem não sabia disso. Gente, e sabendo que hoje eu só vou explorar, eu não vou estar ajudando na fogueira. Gente, minha irmã vai me estapear um pouquinho aqui no meio da gravação. Não, gente, ele não morreu de propósito, não. O cara tinha 73 noites. Não, ele não fez isso, não, gente. Não, ele não fez isso. Ah, gente, ele foi matar o lobo dessa casa. Olha, nós vamos ter que reviver. Ah, não, gente, esse aqui que é o de 73 noites. Calma aí, gente, eu entrei no WhatsApp do meu pai sem querer. Eu vou abrir esse baú aqui, gente. Bora ver se vem coisa boa, gente. Deixa eu ver. Lanterna velha, gente. Eu sou da classe de lanterna. Eu não vou te reviver, tchau. Gente, eu vou levar essas abóboras pro acampamento, que dá muita coisa, muita barrinha de fumo. Gente, logo agora, gente, a noite tá se aproximando. Mas a gente não precisa se preocupar, porque na primeira noite, gente, o cervo não ataca. Gente. Já tem 15 madeiras aqui na bancada. Já dá pra construir o mapa. Gente, eu construí um mapa. Agora eu quero, gente, saber. Agora eu vou cortar uma madeirinha aqui, gente, só pra upar a fogueira logo, que esses caras não querem upar a fogueira.
Gente, e sabendo que hoje eu quero zerar 99 noites, mas também encontrar todos os baús, os tipos de baú, até o baú de rubi, gente. Será que nós vamos conseguir, gente? Eu não sei não, gente. Piruliro baby, haha. Gente, o mapa explodiu de tamanho. Uhul. Bora lá, gente, explorar. Gente, vocês preferem o bioma vulcânico, que eu amo o bioma vulcânico, ou o bioma de gelo, que fica pra lá? Gente, vocês acham que eu exploro qual? A caverna da primeira criança, gente. Gente, a criança tá aqui, gente. Aqui é a casa de... Gente! Alguém tentou fazer o bug de carregar as duas lanternas. Isso, gente, é... Eu comecei antes de pele chegou, gente. Nem um realzinho. Ô, gente, não fica prestando atenção no que minha tia, o pessoal tá conversando ali, não. Que é conversa de pessoa maluca. Nem um realzinho. Piruliro baby, haha. Piruliro baby. Trick or track. Nem um realzinho. Piruliro baby. Bom. Bora, gente, de machadada. Uhul. Pele de lobo. Vai dar pra eu trocar com o comerciante. Gente, só que primeiro eu vou precisar de alguma coisa. Deixa eu ver se aqui tem alguma arminha. Eu já sei que aqui vai ter parafuso. Munição de rifle. Nem um realzinho. Gente, sabendo que na atualização do 99 Noites, que vai ser no próximo sábado, dessa semana, eu vou estar gravando com vocês. Até que fim, gente, fogueira no nível 4. Gente, nem um pé de coelho. Gente, já volta com a lanterna ligada pro servo não vir atrás, né, gente? Gente, eu tô muito longe da fogueira. Deixa eu fazer esse trick or track. Gente, calma aí, gente. Calma aí, gente, que caiu sem querer aqui. Toma.
Toma servo, filho de uma peste. Servo, filho de uma peste. Cadê o pé de coelho, gente? Toma um presente. Não. Quer o presente, vô? Quer o presente? Dá um presente, vô. Oh, presente lindo. Vai esquentar, vô. Gente, já é baú de ouro, gente. Você pegou o chapo lá pra dar ao vô presente? O quê? Gente, baú de rubi. Gente. Não, gente, deixa eu ver aqui dentro dessa casa. Que nunca vai ter baú de rubi. Isto não teve. Desce daí que vai no sofá não, de vovó. Vovó vai brincar. Gente, o que foi isso, gente? Gente, um baú de rubi, gente. Gente, eu tiro um corpo de espinho, gente. Gente, os caras devem estar pensando, como é que ele achou essa armadura? Eu vou pular, tá bom? 1, 2, 3 e já. Bate, Marinho, com botas. Olha, que machuca aí. Gente, eu surtei aqui agora. Gente, é a primeira vez que eu encontro um baú de rubi sem estar na atualização. É muito difícil de encontrar um baú de rubi, gente, sem ser fora da atualização, gente. Gente, eu não sei se vocês conseguiram ver. Era um baú de rubi. Era um baú de rubi. Não, gente, eu sou muito sortudo, gente. Oi! Opa, tá pronta? Ô, gente, eu não quero ir jantar, não. Opa, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês. Quem estiver assistindo esse vídeo, é verdade, eu esqueci. Isso, gente, o multiplicador agora tá 4. Isso.
Menininho. Pode vir, seu servo, que eu tô com quase com a melhor armadura do jogo. Pode vir, lobos alfas, que eu tô te protegendo. Sou o seu guarda. Eu não quero, não. Eu achei um baú vermelho lá nos lobo alfa. Gente, Tá na hora, tu comer uma sopinha, tu. eu não quero, não. Quer? Não! Gente, deixa eu bater esse lobo aqui. Bora lá, gente, na caverna da primeira criança. Que eu vou salvar ela. Não vai ficar 1000 dias presa lá. Não. Já deu tempo de ela ficar presa lá. Junto com aqueles lobos lá. Hoje nós vamos arregaçar aqueles lobos lá. Os lobos alfa aqui não vai matar não, gente. Gente, calma aí, gente. Eu tô tentando salvar a criança aqui, gente. Caiu aqui. Mas bora lá, gente. Esses lobos não me matam aqui, não. Bora lá, gente. Derrotei na lançada mesmo. Bora lá, Jada. Deixa eu tirar essa criança aqui. Vai ficar no saco aí me respirando. Oi, eu não quero não. Eu não quero não. Mesmo assim. Pode vir, ocultista. Eu não tô nem aí pra vocês, não. Tem mais ocultista? Bora lá, gente. 2 camas. E esse trem aqui.
E aqui, ó, 18% a fogueira. Eu não sei se ela vai aguentar até de manhã, gente, porque ela tá muito fraca e ela tá no nível 4 e a gente tá no dia 7, gente. Eu não quero começar tudo de novo, porque eu quero zerar, gente. Gente, quem torce pra me zerar, deixa o like e se inscreve no canal. E piranha mais despácidas. Brilhando da pátria mais distante. Salvadores, os patrimônios salve, Brasil da glória da kit médico, kit médico. Tô aqui, tá aqui. Gente, a fogueira apagou. Calma, gente, calma. Calma, gente. Põe isso aqui na fogueira. Gente, eu até poderia ter tirado o saco gigante, gente. Não, 1%, gente, o fogo vai se apagar. Enfim, chegou ao final. E o que acontecerá se essa chama se apagar? Será que a história de um rei enfim chegou ao final? E o que acontecerá se essa chama se apagar? Gente, eu não sei o que fazer, eu queria ter um saco gigante. Anoiteceu, gente. Nível 5, gente. Gente, eu encontrei bem lá esse baú. Bem lá. Não, gente, o fogo vai apagar-se. Sim, daí, vi. Pega essa lanterna, pega. Você cuida de botar a lanterna na cara do ser, por favor. Gente, meu sonho era estar com a classe ciborgue. Gente, nós estamos no dia 11. Ai, gente, o coelhinho do cara ali morreu. Adeus, panqueca.
Não come essa carne que eu estou segurando. É do coelho seu que morreu. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Terminei no dia 15, só que eu vou ter que... Tchau.